E aí, pessoal, bom, seguinte, eu desmontei a porta aqui, não tem segredo, você solta, você tira a capa, solta o parafuso, esse parafuso, tira as laterais, que às vezes tem parafuso, solta o pino da trava, depois tira o do botão e tira do retrovisor elétrico, para carro que tem retrovisor elétrico. Então o que acontece aqui, ó. Fundou, vendo? Ó, fundou de você pôr o cotovelo, certo? Então o que que eu vou fazer? Olha como é que fica aqui, ó. Tirar o papel, ele é um papelãozinho frágil. Olha. Ó. Pera. Ó. Então nós vamos tentar consertar esse aqui com massa plástica. Beleza? Vamos ver como vai ficar. Bom, eu comprei essa massa plástica aqui, ó. Confesso que eu nunca usei, tá? É, vamos ver como vai ficar, né? Pior que tá, não fica. E é por dentro, então é coisa que ninguém vê. O importante é ficar bom. Não é estética. Estética é por fora. Da porta, né, cara? Então vamos ver aqui como é que vai ficar aqui. Depois também vamos dar uma lavada aqui, ó. Trouxe o balde. E aí vai dar uma lavada aqui, limpar isso aqui tudo por aqui, ó. Dá uma acertadinha nesses fios. Coisa que eu nunca fiz aqui, ó. Vamos ver como vai ficar aqui. Beleza? You shot my conscience, flew up to the sky. I used to give in, but now I'd ask you why. Say I'm different, let your words run out. But I'm not desperate for your approval now. Oh, me and my shadow. Hoje eu tô aproveitando para fazer o trampo, ó. Eu tinha um compressor aqui. Tinha um compressor aqui que tava estourado. Acontecia. Ele esquentava e não funcionava. E esquentava os fios. Bom. Aqui é o pistãozinho dele, ó. Desmontei ele para ver. Faz tempo, faz ano que ele tá aqui, já não desmontei ele para ver. Eu desmontei para ver. O que acontece? Olha aqui. Esse parafuso aqui, ó, tava todo sorto, certo? Tava todo sorto e tava batendo aqui, ó. Olha lá, batendo aqui na carcaça ele tava batendo. Então ele não virava, o que acontecia? Ele pesava, aí esquentava o fio, porque o compressor não roda. Aí eu desmontei pra ver. Eu vi isso aqui, ó. Bom, agora eu vou apertar e vou montar de novo pra ver como é que vai ficar o compressor. Se funcionar, vou ficar com dois compressores. Ah, moleque. Vamos ver como é que vai ficar aí, galera. Apertar agora aqui esse parafuso e vou montar de volta aí, beleza? É. Aí, ó, montando, apertei o parafuso, ó. Vamos lá.
Vamos ver, ó. Tá vendo? Funcionando, galera, ó. Aí o parafuso tá solto. Agora eu vou conseguir. Agora eu vou conseguir andar com dois compressores. E aí, Mauro? Só ouro. Aí, ó. Agora eu vou andar com dois compressores, tá vendo? Esse aqui é o do carro, normal. Agora vou colocar mais esse aqui. Vai ficar show de bola. Falou, galera.